Oi. Hã? Eu tô filmando você se lascando aí, meu. Olha o meu tamanho. Puxa aí. Mas sabe por quê? Puxar o guincho? Meu problema é que, ó, deve estar 250 os pezinhos. Daí que eu puxo então essa porra aí. Tá soltando o elétrico, galera? Oi? Volta no elétrico ou você soltou a trava? Eu acho melhor no elétrico.